Seu nome, por favor. Evaldo de Almeida Pinto. Me fale, ainda que rapidamente, sobre as suas origens familiares, sua família. Eu sou de uma família muito humilde, nasci em São Manuel, que na época era uma cidade de 10 a 12 mil habitantes, né? Perdi meu pai quando eu tinha 12 anos e enfrentamos dificuldades terríveis, que só foram superadas pelo heroísmo da minha mãe. Né? Quero saber o nome do seu pai, da sua mãe e profissão deles. O meu pai chamava-se Alípio Pinto de Almeida. Ele era administrador de fazenda. Né? Minha mãe foi professora Maximília Gonçalves Pinto, professora. Tive uma única irmã, Terezinha de Almeida Pinto, também professora de história, também como eu. Quero saber mais. Quero saber a data do seu nascimento. É o longínquo 18 de fevereiro de 1922. Na cidade de São Manuel, São Paulo. Estado de São Paulo, correto. Então me fale a respeito de sua infância. A minha infância foi muito, muito difícil. Meu pai foi doente durante muito tempo e eu fui também um menino frágil e que aos 12 anos, como disse, perdeu o pai e tivemos que travar uma luta terrível pela sobrevivência. Né? Minha mãe conseguiu um trabalho na Escola Normal Livre de São Manuel. Eu estudei durante todo o tempo, fiz o curso fundamental, que chamava-se na época fundamental, equivalente ao ginásio, de 5 anos, né? E depois o curso de formação de professor, sempre como bolsista, porque não tinha condições de pagar a escola, né? E sempre estudando com livro emprestado. Tanto quando eu vejo hoje as minhas netas com os belíssimos livros atualmente, livros que custam 40, 45 reais, né? E eu me lembro que eu tenho do meu tempo de ginásio, consegui comprar um livro. Só estudava com livro emprestado. Fui comprar livros naquele meu tempo de escola normal depois que eu me formei aqui em São Paulo. Ficaram sempre em São Manuel ou saíram dessa cidade? Não, mudamos muito. Por volta dos 7 anos de idade, nós fomos para uma fazenda do meu avô paterno, que meu avô confiava muito, meu avô materno, aliás, confiava muito no meu pai, e comprou uma fazenda quando Santa Cruz do Rio Pardo era chamado Boca de Sertão. Então era o período ainda do desbravamento, no ano de 1928, creio, né? E meu pai faleceu na casa de minha avó, em São Manuel ainda, e depois, a partir dos 15 anos, em São Manuel. E até 1947, quando eu vim para São Paulo. Eu me formei em 1943, trabalhei como professor da escola agrícola, e em 1947 vim para São Paulo. Você, então, teve como primeiro trabalho ser professor. Você foi professor bem jovem. Com 22 anos. O curioso é que foi exatamente no dia 18 de fevereiro de 1944 que eu fui nomeado professor da Escola Técnico Agrícola de São Manuel. Mas antes, na minha infância, eu fiz de tudo para ajudar minha mãe. Era carregador de marmita, fui colhedor de café, e colhedor de algodão. Então, tudo o que aparecia para dar uma ajudazinha à minha mãe e à minha irmã. A minha irmã 5 anos mais nova do que eu, né? De modo que ela só estudar. Você era o rapaz da casa. Era. Quero saber data da vinda da família para São Paulo. Eu vim para São Paulo, eu era professor da escola agrícola, quando o coordenador pedagógico foi nomeado superintendente do ensino profissional. Né? E como merecia a confiança do professor Arnaldo Laurindo, eu fui chamado para trabalhar aqui na superintendência do ensino profissional, que coordenava, que dirigia a rede de escolas industriais e agrícolas no estado. Né? Eu vim primeiro, morei em pensão, e depois, 2 anos depois, em 49, minha mãe e minha irmã vieram também para São Paulo. Seu primeiro emprego em São Paulo?
Em São Paulo eu vim no emprego público. Eu sempre tive uma função na área de educação, sempre na rede pública. E no dia 9 de março de 1949, após um concurso do qual participaram 1.180 candidatos, eu tive tanta sorte que passei em uma das 5 vagas para o radiojornalismo da Rádio Excelsior de São Paulo, que havia sido comprado pela empresa Folha da Manhã. Em que ano? Eu ingressei em 1949. Então, a sua atividade em área de comunicação começou aí. Exatamente, no dia 7 de março de 1949. E você foi ser locutor e redator? Foi inicialmente o concurso para locutor, mas o doutor Nabantino Ramos, né, que era muito competente, dava muita importância ao radiojornalismo, que na época representava uma força extraordinária, ele submeteu a uma prova, uma seleção, porque ele queria que os locutores não fossem apenas ledores de notícia. Eu quero que cada um saiba o que está dizendo, que ele leia aquilo que ele escreveu. Então, eu, por exemplo, escolhi a área de política internacional. Então, eu selecionava as notícias das agências, redigia e lia. E terminava o noticiário, o doutor Nabantino invariavelmente telefonava para fazer uma observação, fazer uma crítica e para estimular. Foi um professor notável, doutor José Nabantino Ramos. E aí você chegou a correspondente da agência France Press. Isso foi mais tarde, né? Eu comecei como locutor, depois redator, e depois de um curto período eu me tornei chefe do departamento de radiojornalismo, abrangendo já a Rádio Celso e a Rádio Nacional de São Paulo. Depois veio para São Paulo a organização Vitor Costa. O seu Vitor Costa comprou a Televisão Paulista e formou a organização Vitor Costa. Mas não passemos tão depressa à televisão. Explique um pouco mais como é que era o rádio e o radiojornalismo do seu tempo. Foi um período de emocionante. Eu peguei um período aqui dos anos 50, né? E vivi intensamente, principalmente, a crise de agosto que levou ao suicídio de Getúlio Vargas, né? Foi uma situação privilegiada, porque o seu Vitor Costa era íntimo de Dona Alzira Vargas, a Alzirinha, como ele chamava, filha de Getúlio Vargas, né? E do comandante Amaral Peixoto. Então, naquele período da crise de agosto, depois da morte do Major Vaz, né, que o Palácio do Catete ficou praticamente sitiado, o seu Vitor tinha acesso ao Palácio do Catete a qualquer hora. Então ele estabeleceu uma linha direta da Rádio Nacional de São Paulo, que era aqui na Rua das Palmeiras, onde é hoje a estação do metrô, com o Palácio do Catete. Então eu levantava um fone aqui, era o seu Vitor que atendia lá no Palácio do Catete, e ele estava quase permanentemente ao lado de Dona Alzira Vargas, de ministros, e do Gregório Fortunato, aquela figura, o chamado Anjo Negro, né? Qual era a participação do Evaldo de Almeida Pinto nessa história toda? Eu era, na época, locutor, redator, chefe de departamento, repórter, fazia as entrevistas pelo telefone, com as dificuldades, né, que existem. Eu sinto uma inveja quando vejo hoje falar com o Timor-Leste, falar com o Alasca, não é? Naquela época, falar com o Rio era fácil, falar com o Palácio do Catete, porque havia essa situação privilegiada, né? Mas para a cobertura fora do estado de São Paulo era extremamente difícil, né? Os recursos eram as agências telegráficas. No caso do Brasil, só existia a agência Asa Press, e algum entendimento que a gente fazia com um colega, havia um acontecimento em Porto Alegre, então telefonava para um colega. Você lá. Você era um factotum do jornalismo. Assim, até aprender a filmar, depois da televisão tive que aprender a filmar, não é? Porque eu fiquei tão desesperado com a dificuldade, eu pegava aquele gravador que pesava uns 30 quilos, né? Hoje quando vejo esse gravadorzinho que a gente põe no bolso, né, eu fico com uma inveja, né? Cheguemos agora à televisão. Em que ano foi inaugurada a TV Paulista? A TV Paulista, eu não lembro o ano exatamente. A TV Paulista era dirigida pelo Raul Guastini,
que era um diretor da televisão, um comentarista de televisão. Eu me lembro quando o seu Vitor comprou a televisão paulista do Raul Guastini, que era quem sempre aparecia, né? E creio que foi em 52 ou 53, né? E que passou a organização passou a contar, além da Rádio Nacional de São Paulo, a Rádio Excelsior, né? Passou a contar também com a televisão paulista, né? E a Rádio Nacional e a rádio, a presença da organização Vitor Costa primeiro no rádio em São Paulo, você deve estar também lembrada, né? Foi um impacto, né, fortíssimo, né? Principalmente no mercado de trabalho, né? Televisão, qual foi a sua função? Também no telejornalismo, né? E o telejornalismo naquela época era geralmente colocar uma câmera em cima do apresentador do noticiário de rádio, né? E a televisão paulista era num prédiozinho pobre na Rua da Consolação. Então o noticiário precisa. Prédio de apartamentos. É um prédio de apartamentos, né? Ocupava o andar térreo e mais dois andares, né? E havia, por exemplo, cena de telenovela, ficou famosa a apresentação de Por Quem os Sinos Dobram, né? Então, que algumas cenas eram no andar térreo, né? E depois um artista tinha que sair correndo pela escada para entrar numa outra cena no primeiro andar, chegava lá, às vezes, lá com a língua de fora, né? Então, foi uma fase heróica e fascinante, realmente, da televisão, A sabe? organização Vitor Costa, então, era constituída da TV Paulista, Rádio Nacional e Rádio Excelsior de São Paulo. Exatamente. Você esteve atuando lá por quanto tempo? Até 1962, né, quando eu assim, por obra do acaso, eu fui colocado numa relação de candidatos à Câmara Federal por obra do professor, pela coragem e amizade do professor Alípio Correia Neto, que era presidente no Movimento Trabalhista, Movimento Trabalhista, né? Então você foi para a política. Como eu fazia também reportagem política, além da chefia eu só não fiz em rádio jornalismo, só não fiz polícia e esporte. Esporte eu ainda gostaria de fazer, ainda estou disposto a fazer, se algum dono de rádio preferir o rádio, tiver coragem de dar uma oportunidade a um idoso, né? Falemos então da sua fase na política. Como repórter político, né, e como chefe de departamento, eu mantinha muito contato com os diretórios, né, de partidos, né. Eu lembro que numa tarde, aqui na rua Bento Freitas, aqui ao lado, eu entrei na sede do MTR, Movimento Trabalhista Renovador, né. E o secretário Iraí Carneiro de Faria me disse: "Olha, espera que o professor vem vindo para cá e quer falar com você." Era Professor Alípio, Alípio Correia Neto, não é que era professor? jornalista. Não, não, era professor da. Era, ele vinha do antigo Partido Socialista, ele era professor catedrático da Faculdade de Medicina, cirurgião da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, foi cirurgião-chefe da Força Expedicionária Brasileira, uma figura notável, não é? Como figura humana, e como seriedade, como dignidade. Ele era o presidente e tinha uma imensa autoridade, não é? E chega o professor. Naquele tempo, os candidatos, aspirantes a candidato, registravam o seu nome em um livro. Então, tinha um livrão ali em cima de uma mesa, aberto a quem quisesse ver, com a relação de pré-candidatos, na época, à Assembleia Legislativa, e outra da Câmara Federal, né? E como todo repórter, passava para ver quais eram os candidatos, né? Aspirantes a candidato, né? E eu cheguei, dei uma olhada e falei para o Iraí Carneiro de Faria, que era o secretário: "Puxa, Iraí, como está fraca essa relação aí, não?" Ele se ponha fraco nisso, né? E com espanto para mim, né, o professor me chama e disse: "Você vai ser candidato à Câmara Federal." Eu levei um susto. Você então não começou pela vereança? Não, daí o meu espanto. E porque eu não tinha militância partidária, não é? Não fui vereador, não tinha sido deputado estadual e já estava colocado. E eu disse ao professor Alípio, realmente eu nem longinquamente cogitava, e disse a ele: "Não tenho a menor possibilidade de ser eleito, não tenho máquina partidária, não tenho dinheiro para a campanha." E o professor Alípio disse: "Não,
você vai ser candidato. Ele disse, eu ajudo no que puder, não é? Como ele insistiu mesmo, uma pessoa que eu prezava muito, a professora, eu ocupo um cargo de confiança, o senhor sabe, na empresa, e eu tenho que comunicar e solicitar a autorização do meu patrão. E com surpresa também, eu fui à diretoria, cheguei, fui diretamente à diretoria e contei ao doutor Jorge o que está acontecendo, né? Também mais um espanto meu, que o doutor Jorge e a dona, acho que a dona Iviria, não é? Que estava também ao lado, disse, oh, mas que boa ideia, você tem possibilidade de ser eleito. Eu sei que a esta altura, só minha mãe acreditava na minha possibilidade de ser eleito. Nem a minha esposa, que detestava política, não acreditava. Depois de algum tempo, a minha irmã também acreditou, né? E eu entrei. E foi eleito. E fui eleito, para espanto geral, minha também. Porque quando eu me vi eleito, falei, poxa, eu sou deputado federal, e agora? A imensa responsabilidade de representar. Quantos votos teve? Eu tive 13.700 e uns quebrados. Viu? Foi uma votação para a época, uma votação excelente. Foi mais votado da legenda. 1962. 1962, outubro de 62. Depois, continuou na política? Sim, aí eu me afastei e me sentia totalmente despreparado. Então, eu mudei para Brasília. Eu não fiz do mandato um bico. Eu exerci o mandato em regime de tempo integral. Fui parlamentar 24 horas. Eu me desliguei do meu trabalho na Secretaria de Educação e na organização Vitor Costa, onde eu tinha uma situação muito boa, não em matéria de remuneração, mas em matéria de prestígio, e expliquei para minha mulher, coloquei a mudança no caminhão e mudei para Brasília. E ficava em Brasília, realmente, segunda a sexta. Não tinha essa coisa hoje de semana de 3 dias, né? Só tem votação terça, quarta e quinta. Nos lembrar algum trabalho especial que você fez em Brasília nessa época? Assim, eu como a minha formação de professor, eu me dediquei basicamente à causa da educação, né? Eu fui membro da Comissão de Educação e também de Comissão de Relações Exteriores, né? E travamos uma luta, o que se debatia na época era a reforma educacional, reforma universitária e abrangendo toda a reforma do sistema educacional do país, né? E você foi depois reeleito? Fui em 1966, fui reeleito com o dobro da votação. Mas só para responder, completar o que houve de mais importante na área de educação, foi a constituição de uma comissão parlamentar de inquérito para debater, abrir, até contrariando o regimento da Câmara, e que abriu um debate que marcou época, um debate sobre a reforma do sistema educacional brasileiro, muito importante. No entanto, você foi cassado. Sim, depois houve o golpe militar em 64, não é? Que alguns chamavam de revolução, né? Nós da oposição, né? O pessoal do governo chamava Revolução Redentora de 31 de março, né? A oposição para o microfone dizia o golpe militar fascistoide de 1º de abril. Né? Evaldo de Almeida Pinto havia deixado a sua profissão de jornalista e era só político em Brasília. Com a cassação, como é que ficou? Com a cassação houve uma mudança radical, né? Um colega dizia, olha, em dezembro de 68, nós estávamos pelo almanaque do cerimonial da Presidência da República, hierarquicamente no nível de ministro de Estado, general de Exército e ministro do Supremo Tribunal Federal. Então, em janeiro do ano seguinte, um mês depois, comecei em fevereiro, aliás, um mês e pouco depois, eu era vendedor de madeira, fiquei sem nenhuma remuneração, nenhuma. Eu era vendedor de madeira com a pastinha debaixo do braço, tomando chá de cadeira na antessala de chefe de compras. Graças a Deus, como vendedor de madeira, consegui sustentar a minha família durante 10 anos. Por que a escolha de venda de madeira? Foi também uma situação curiosa. Eu estava conversando com um gerente do Banco de Crédito Real de Minas Gerais, né, com quem eu me dava muito ali onde é hoje o Bradesco, ali na Rua das Palmeiras. Né? E ele pergunta, o que você vai fazer? Eu disse, é uma boa pergunta, não sei o que eu vou fazer.
Ele disse, você não quer vender madeira? Vender? Nem longinquamente, eu me considerava totalmente incompetente para vender um palito, um graveto, quanto mais. Ele disse, não, mas você não tem nada que fazer. Você não quer experimentar? Eu disse, bom, então vamos. Ele estava com o paletó assim na cadeira, levantou, pegou o paletó e disse, vamos. E assim passei 10 anos como vendedor de madeira. Evaldo de Almeida Pinto, você foi então, após cassado, ser vendedor de madeira. Por que não voltou às suas origens? Por que não procurou seus antigos amigos? Bom, primeiro, a suspensão dos direitos políticos, porque eu tive mandato cassado e suspensão de direitos políticos por 10 anos. Né? A suspensão de direitos políticos, né, implicava praticamente num fechamento de portas. Né? Por exemplo, para exercício da função pública, saiu logo depois um ato complementar, porque havia o ato institucional, que mudava a Constituição, né, e que refazia, jogava no lixo a Constituição, qualquer dispositivo, e depois saíam os atos complementares, que praticamente regulamentavam os atos institucionais. Né? No caso de servidores públicos, né, houve uma diferença de critérios. Por exemplo, um colega que era funcionário do governo de Santa Catarina, ele chegou na reparação dele e reassumiu, começou a trabalhar. Não é? Aqui em São Paulo, houve critério diferente. Não é? Na prefeitura também, foi instalada uma comissão sumária de investigações, né, com plenos poderes para demitir e tudo mais. Diante dessa diversidade, né, foi baixado esse ato complementar 78, talvez o documento mais odioso que eu, pelo menos, tenho conhecimento, não é? Que estabelecia restrições tais, estabelecia punição. Por exemplo, o funcionário público, que era o meu caso, ficava afastado, não é, indefinidamente, proibido de receber remuneração de qualquer natureza, sujeito ao confisco de bens. Se eu viesse receber, por exemplo, 200 cruzeiros da Secretaria de Educação, eu poderia ser processado, ter bens, ter minha casa confiscada, meu carro confiscado, né? E praticamente sem direito à defesa, porque os tais julgamentos da época eram uma farsa, não é? Era o que a ditadura queria, prendia, condenava, torturava, matava e não acontecia nada, né? Então, as portas da política partidária estavam totalmente fechadas. Né? Por que não procurou os amigos de televisão e de rádio? Porque nesta época, né, na época, nas horas incertas, os amigos, entre aspas, desaparecem. Não é? Então, os amigos que permaneceram não tinham poder nenhum. Né? E quanto ao trabalho, só completando a resposta, quanto ao trabalho, né, as áreas de educação, toda a minha experiência anterior era nas áreas de educação, onde eu fui professor, fui técnico e participei de trabalhos de reformas, de legislação. Né? Então, a área de educação e a área de comunicação eram implacavelmente vigiadas. Né? E também os amigos mesmo ficaram também sem uma condição. Do meu partido, eu não recebia ajuda nenhuma manifestação de solidariedade, partido que eu havia fundado. Eu fui fundador do Movimento Democrático Brasileiro, membro da primeira comissão executiva do MDB no estado de São Paulo, não recebi apoio nenhum do partido. E também não poderia exercer naquela época. Mas mesmo depois que eu recuperei os direitos políticos, né, o estigma ficou. 10 anos depois ficou estigma. Estava escrito na testa, cassado. Então, cassado, tinha portas fechadas. Mesmo depois da lei da anistia. Eu lembro um gerente da televisão, da TV Tupi Difusora. Não estou conseguindo lembrar o nome. Mas ele uma vez encontrou comigo e disse, olha, Oswaldo, numa reunião lá, eu cheguei a propor o seu nome para uma determinada função, né? E a resposta foi isso. Você é maluco? O que que os militares não vão dizer por um caçado aqui dentro? De modo, tecnicamente, eu não era mais caçado, mas o estigma persistiu muitos anos depois da lei da anistia e da recuperação dos direitos políticos. Já que você falou, mais um pouco rapidamente, sobre as suas atividades no campo da educação, vamos enumerar os cargos que você teve? Bom, eu comecei, como disse, na Escola Técnico Agrícola de São Manuel, e depois vim para
a Superintendência do Ensino Profissional, como técnico de educação. Na Tive Secretaria de da Educação do Secretaria Estado da de São Educação Paulo. do Estado, não é? E tive uma experiência muito interessante. Eu fui designado para trabalhar com um chefe altamente competente e sério, professor Oswaldo de Barros Santos, né? Que era chefe do Serviço de Pesquisas de Orientação Educacional na Superintendência e chefe da Divisão de Psicotécnica do SENAI. Então eu trabalhei, naquele tempo o trabalho do pessoal técnico era das 13 às 18 horas, né? E de manhã eu fui convidado pelo professor Barros para trabalhar na Divisão de Psicotécnico do SENAI, que era uma homenagem, que era considerado um grupo de elite, praticamente de pioneiros da psicotécnica. A orientação educacional estava começando, a orientação, a seleção profissional, com o professor Walter Barione, com o doutor Mange, no serviço de seleção do Sorocabana. Então, era o início, era um período emocionante, porque estava se construindo. Por exemplo, a orientação educacional era novidade absoluta para implantar, para se implantar a orientação, elaborar as primeiras diretrizes. Então, foi muito importante. Suas atividades administrativas, por favor. Isso foi bem mais tarde, em 1979, só em 1979, que eu consegui um emprego, né? Foi na prefeitura de São Bernardo, quando era prefeito Tito Costa, não é? Dois amigos jornalistas, João Batista Lemos e Edson Mota, não é? O Edson Mota era de São Bernardo, trabalhava no estado de São Paulo, ainda hoje mora em São Bernardo, né? Eu acho que eles disseram ao prefeito Tito Costa que eu estava na pior. E também confesso que não era uma situação muito confortável já nessa época, que a venda de madeira não estava dando um bom resultado como no início, né? Então eu fui trabalhar contratado, trabalhar na assessoria política do prefeito Tito Costa. Depois o prefeito me designou para dirigir uma empresa, isto é, para fechar uma empresa municipal, processamento de dados em São Bernardo do Campo, né? Ele disse: olha, você vai lá. Ele me disse, eu lembro que ele colocou nesses termos: eu vou te arrumar um abacaxi. Eu disse a ele: mais um? Aí ele disse: não, você vai lá, tem essa empresa lá e você vai. Eu não vou para essa empresa, só me dá desgosto, dá prejuízo, tem que colocar dinheiro da prefeitura, não vou fazer mais. Você vai lá e fecha isso aí. E você Felizmente, foi para a Prodasp. para a Prodasp, para numa diretoria da Prodasp. Felizmente, graças a um trabalho e um apoio heróico dos funcionários, eram 115 funcionários, né? Em lugar. Eu disse: olha, eu depois de algum tempo eu vou ter. Eu disse: olha, prefeito, eu me sinto muito mal de ser coveiro da Prodasp, fazer enterro da Prodasp, né? Você acha que há possibilidade de recuperar? Eu disse: olha, mas você não me peça um centavo que eu não dou, né? E felizmente devolvi tantos fatores favoráveis, não é? Que conseguimos recuperar a empresa e entregar, quando terminar a minha parte, entregar um gordo cheque ao prefeito, não é? De dinheiro da Prodasb que estava parado por aí. Foi uma experiência também fascinante. Você foi também diretor administrativo da Comgás, em Sim, São Paulo. a Comgás, não é? Na época fui designado, quando a Comgás é a empresa municipal, eu fui designado pelo prefeito, era o Mário Covas, atual governador, para a diretora administrativa, não é? Foi uma situação incômoda, difícil, né? Porque eu não contava com o apoio do presidente da Comgás, né? Que procurava me puxar o tapete de todas as maneiras, né? Então eu nunca nem contei isso ao Covas. Se ele ouvir, vai ficar sabendo pela primeira vez, né? Apesar das condições adversas, eu tinha uma imensa responsabilidade, né? E eu tinha subordinado a minha área de recursos humanos com 1.212 empregados. A área de suprimentos, todas as compras internacionais, inclusive, passavam pela minha mão. A área de transporte e a área de segurança. A área de segurança tinha um coronel e um capitão do exército, né? Imagine um subversivo chefiando um coronel e um capitão do exército, né? Mas ambos eram muito bem-humorados, né? Eu lembro que o coronel pediu uma audiência todo formal e se apresentou, né? E o coronel disse: o nosso partido é o do chefe.
Nós não fazemos política partidária. Estamos aqui para servir a empresa e viemos receber as suas determinações. Hein? Suas atividades atuais? Atualmente, eu fui durante 2 anos, eu participo de trabalho comunitário, e principalmente na área do idoso. Né? Eu fui membro eleito do Conselho Estadual do Idoso do Estado de São Paulo, colaboro com empresas, com entidades, né, que solicitem minha colaboração. Sou membro do Conselho da Comissão da Consultiva do IANSP, que dirige o Hospital do Servidor, que, aliás, está com problemas extremamente sérios, que eu acredito que não são do conhecimento do governador Covas. Estamos preparando um dossiê, um colega que é auditor muito competente, vamos procurar colocar nas mãos do governador Covas. O Hospital do Servidor, o IANSP, tem cerca de 3 milhões de usuários e não está recebendo a atenção que precisa. E também há uma associação de jornalistas aposentados que funciona no Sindicato dos Jornalistas. Né? E também é membro da Comissão de Justiça e Paz de São Paulo. A Comissão de Justiça e Paz foi criada pelo Dom Paulo Evaristo Arnes, né? E durante a repressão, essa figura extraordinária de Dom Paulo Evaristo Arnes, né? que durante o período da repressão, revelou uma coragem incomum, uma dignidade, e disse a Margarida Genoá, que foi presidente de muitos anos, né? Que a comissão ajudou cerca de 1.000 pessoas dos perseguidos às ditaduras do Cone Sul, que eram do Brasil, naquele tempo Brasil, Uruguai, Argentina e Chile, que estavam sob ditaduras ferozes, não é? Então, nessa parte, e depois agora, quando acabou a repressão, não é, a comissão ficou praticamente sem inimigo para combater, não é? Então, mas foi uma experiência também muito interessante, convivi com pessoas de altíssimo nível intelectual e moral, que é coisa raríssima, combinar nível intelectual e moral. Então, aprendi com pessoas, convivi com pessoas de alto nível. Agora está praticamente desativada, mas foi também uma experiência muito boa. E sou palestrante voluntário, não é? Estou começando a escrever, depois de ter sido muito cobrado para escrever memórias, escrever. E eu achei que escrever... Primeiro, eu disse, olha, esse negócio de memórias cheira defunto, né? Eu não vou escrever memórias, né? E outra coisa, escrever minha autobiografia, acho uma coisa muito pretensiosa, ficar contando o que eu fiz, né? A minha vida, né? Então, eu vi agora nessa toda essa campanha de Brasil 500 anos, né? Então, eu resolvi, como fui professor de história e vivi intensamente como jornalista esse período de meio século, né? Então, eu estou tentando fazer uma historinha. Brasil 50 anos de história política. Mas de história, que eu não vou não tirada de livros, mas a minha experiência de ator e autor. Evaldo, me permita agora fazer algumas perguntas particulares. Você falou meio de passagem sobre casamento, sobre esposa, sobre dificuldades. Quero que você me conte sobre a sua família. Exatamente, esposa, filhos. Eu me casei, eu conheci minha esposa no dia 1º de maio de 1959. Casamos no dia 3 de dezembro do mesmo ano de 59, né? Eu estava já com 37 anos e a minha mãe já me chamava de galo velho, né? Naquela época, né? Minha mãe tinha preocupação, né? E minha esposa, infelizmente, foi doente durante muitos anos, né? Era uma mulher linda. O nome dela? Daisy, né? E fomos casados durante 37 anos, né? E eu tenho um amigo lá da chamada Confraria de São Bernardo, né? Que ele conta sempre que ele está com 47 anos, ele diz, estou na sétima mulher, né? Falei, puxa, então eu me sinto um incompetente. Eu durante 37 anos só tive uma mulher, né? Uma esposa, né? Encontrei um outro agora positivo também, que está com 50 e poucos anos, está na sexta mulher, né? Então eu tive uma única durante esse período que eu mencionei. Infelizmente, ela foi muito doente, sofreu muito, né? Tivemos 3 filhos, né? A Cláudia, que está agora com 39 anos, Luciana com 38. Cláudia tem 3 filhos, Luciana tem 1 filha.
Tivemos Cláudia, Luciana e Marcelo. Marcelo, infelizmente, morreu quando faltava uma semana para completar 21 anos, né? De modo que foram, principalmente a partir de 1984, quando o meu filho morreu, a minha esposa sofreu um impacto de tal ordem que surgiram outras complicações. Os últimos 15 anos da vida dela foram de um sofrimento brutal, né? Volto à pergunta. Família, o que é e o que foi para você? Bom, como eu estava começando a dizer, né, muitas doenças na família nos últimos 20 anos. Né? Minha mãe foi doente cerca de 8 anos. Minha única irmã lutou contra um câncer durante 5 anos. A minha esposa lutou contra o mal de Parkinson durante 30 anos, né? E depois ajudando meu sogro, minha sogra, de modo que tem sido marcado, infelizmente, por doença. Por isso, quando eu vou discutir plano de saúde, reformas aí, inclusive no sindicato, né? Então eu disse, olha, eu tenho uma experiência que não desejo que ninguém tenha, a experiência que tem mais de 20 anos, lida com médicos e tal, etc. Não é? Evaldo, o que é Deus para você? É uma pergunta muito difícil. Eu vou dar uma resposta que também você vai ficar perplexo. Não sei. Com a mais absoluta sinceridade, não sei. Hoje, em matéria de religião, eu confesso a minha total ignorância. Eu só tenho dúvidas. Sou de formação católica, vejo hoje a Igreja Católica Progressista como um instrumento de luta política muito importante. Política no sentido real de política, não é? Não na politicália, porque o que se faz política é algo de muito nobre, do politikos grego, morador da polis, não é? É uma tarefa muito nobre. Mas o que se faz, geralmente, é politicália. Evaldo de Almeida Pinto, quem é você? Também outra pergunta difícil, o que, que eu sou? Então eu tenho, já me fizeram num seminário que houve no Rio sobre comunicação, e no início da reunião, cada um foi convidado a se levantar, participantes de vários estados do Brasil, dizia, eu sou isso, sou diretor disso, sou diretor daquilo. Eu falei, por que, que eu vou dizer? Só posso dizer o que eu fui. O que, que hoje eu sou? Sou um aposentado, teimoso, não é? E às vezes radical, tal, numa reunião não tem um amigo que tem 70 e poucos anos, sabe, eu fui radical agora. Disse, não, eu hoje, aos 78, sou mais radical do que aos 28. Porque hoje eu tenho informações que naquela época eu nem longínquamente tinha. De modo que eu às vezes sou até agressivo demais em reuniões, né? Às vezes sem querer, porque eu tenho uma maneira de falar veemente, e às vezes a minha voz pensa que eu estou bravo, não é que eu estou agredindo, mas a minha voz é muito forte, né? E tem uma conotação assim agressiva, que não é. Eu, no fundo, eu sou doce, sou romântico, profundamente romântico. E até há pouco tempo tive uma namorada, muitos anos mais nova do que eu. As minhas netas se divertiam. Olha, eu vou namorando. Quando ela ia em casa, né? Vamos encerrar. E eu quero pedir a você uma frase como fecho do seu depoimento. Acho que eu até escrevi lá na parede da sede, mais ou menos assim, não é? Que eu espero que Deus me conserve a minha capacidade de me indignar diante das injustiças e de a capacidade de admirar o belo, a capacidade de me enternecer diante da bondade, da ternura, das necessidades que eu procuro ajudar. Foi uma honra estar com você. Muito obrigada. Muito obrigado.